Para você que vai voar pela primeira vez de avião, irei lhe ensinar o passo a passo. Caso você for despachar a mala, dirija-se ao check-in da companhia aérea. Caso não precise, verifique se a sua mala está dentro das medidas padrões obrigatórias. Depois, dirija-se à catraca eletrônica para passar pelo raio-x. Verifique no painel onde fica seu portão de embarque. Sabendo disso, basta entrar no avião e dirigir-se ao número de sua poltrona que está marcando o cartão de embarque. E a partir daí aproveitar a vista da viagem.